Você não devia ficar tentando essas proezas sem uma fisioterapia, sem um preparo, sem ter alguém perto de você, Amanda. Eu tenho muita sorte de te ter perto sempre que eu preciso. Obrigada. Não conte tanto com isso. Eu não tô contando. Tanto que eu tava tentando. Eu até mandei contratar uma fisioterapeuta, sabia? Ah, então o Silveira conseguiu um milagre. Ah, vamos dizer que ele deu o voto que faltava. Afinal de contas, ele era tão ligado ao meu pai que... Mas enfim, você verificou a ficha? Se ele tem ficha policial, não é assim? Isso, verifiquei. Então? Está limpo. Não disse? Eu sabia! Eu sabia! Você perdeu o tempo à toa. É por isso que você tá com essa cara? Não. Amanda, eu tomei uma decisão e é definitivo. Deixa eu adivinhar. Você vai pedir a separação, não é isso? Foi isso, não foi? Você entrou com um novo pedido de separação. Foi, Amanda. Tá vendo? Eu adivinhei. Você já esperava por isso. Você foi a primeira sempre que quis acabar com o nosso casamento. Ah, então agora é a sua vez, né? Tá certo. É justo, né? Eu acho até muito corajoso. Corajoso por quê? Precisa muita coragem pra abandonar uma esposa inválida. Muita coragem e muita determinação. Amanda, eu esperei esse tempo todo pra ver se você melhorava. Eu suportei o que eu podia. Eu percebi o seu ato heróico, pungente. Você esperou bravamente que eu... Agora que eu tô boa, eu posso superar o golpe, né? Obrigada, Chico. Eu sou profundamente agradecida pelo seu ato magnânimo. Você deve estar muito orgulhoso de você mesmo, não deve? Não, você tá enganada. Muito pelo contrário. Acho que é a coisa certa a fazer. O nosso casamento já tinha terminado. Vale a pena a gente ficar lutando por uma coisa que não existe mais. Não existe mais. Me perdoa. Eu não queria te magoar, Amanda. Não, você não me magoou. Não muito. Eu já esperava por isso. Eu achava que... de uma hora pra outra isso ia acontecer. Você tem razão. Não faz sentido, né? É que... dói um pouco, mas não faz sentido. Pode deixar. Eu vou sobreviver. Eu vou sobreviver. Tá bom. Então, eu vou embora. Olha, Chico. Eu vou falar com o Dr. Aderbal pra ele providenciar tudo que for preciso. Pode deixar que eu não vou criar nenhum problema, tá? Tá. Amigos? Amigos. Te cuida, tá? Vai pagar muito caro por tentar roubar você.